Fala, gurizada, queridíssimos amigos do canal! Espetáculo esse vídeo, hein? Galera, olha só. Queria mostrar aqui pra vocês, se vocês conseguirem enxergar. Logo ali atrás, a Esplanada dos Ministérios. E esse vídeo aqui, galera, se você não tá inscrito no canal, inscreva-se, ative o sininho. Deixa eu até vir mais pra cá, por causa do barulho dos carros. Galera, esse vídeo aqui é pra você, eu curto muito, acompanho o pessoal do MBL, é pro Arthur, é pro Renan, é pro Kim, é pra toda essa galera. O que que acontece, galera? Olha só. Em 2018, quando teve as eleições, eu trabalhei lá nas eleições. Eu trabalhei, a empresa que eu trabalhava prestou serviço, e eu fui no prédio do TSE, aqui pertinho, aqui assim. Galera, um prédio onde é que tem mais ou menos uns 4, 5 mil funcionários públicos. Que servem pra quê? Ficar levando papel de uma mesa pra outra. É pra isso que serve o negócio. Eu passei uma semana e meia trabalhando e é pra isso. Então, galera, o que eu tô trazendo pra vocês aqui é o seguinte, ó. Vocês estão vendo isso? Isso é mais um monte de obra pública pra ter mais um monte de funcionário público aqui. Porque Brasília, galera, Brasília é o elefante branco do Brasil. Não existe Brasil enquanto existir Brasília. É muito simples. Tu tem prédios e prédios e prédios, tem milhões de pessoas, funcionário público, ganhando 20 pau com carreira, com não sei o quê, com não sei o quê. Cara, não tem. A gente trabalha, a gente paga imposto absurdo pros caras ficarem fazendo emenda, pro governo ficar roubando e pra botar mais um monte de prédio pra fazer nada. Pra gente fazer mais nada aqui em Brasília, porque é só o que fazem. Nada, nada. Tu tem assessor, tu tem funcionário público, tu tem um governo, tu tem deputado, não sei o que, não sei o que. Pra quê, galera? Pra isso, ó. Aí, claro, tem uma empreiteira ganhando uma bola, tem um monte de coisa. Bem na frente do Yacht Club aqui, ó. Bem na frente. Olha só, olha o tamanho que vai ser essa área, galera. Só que tem alguns mil metros quadrados. Imagina o tamanho dos prédios que não vão vir aqui e quantos funcionários públicos não vão vir pra cá. Então, galera do MBL, desculpa, o Brasil não tem solução, galera. O Brasil não tem solução. É o elefante branco. É a bolha de cristal aqui, ó. Não tem como. O Brasil inteiro tem que viver na miséria pra galera aqui em Brasília viver bem. É isso aí. Não existe Brasil enquanto existir Brasília. Simples assim. Fechou, galera? Grande abraço. Esse foi aqui um videozinho curto. Vou dedicar pra vocês aí. E só pra mostrar. Mostrar como que o Brasil não tem salvação, galera. Brasil não tem salvação. A saída é o aeroporto. É isso aí. Grande abraço pra vocês. Tamo junto. E é isso aí. Vamos viver o elefante branco. É isso aí, galera. Grande abraço pra vocês. Vejo vocês na próxima.